Certo. Não fala mesmo nada de fazer. Certo. Onde você vai? Um, dois, três. Foi, voltou. Costurou, costurou. Queda de rim. Voltou a cabeçada. Agora uma. Furou, desceu, abri a tesoura, passei por cima, ele saiu, abriu de novo, a banda de costa. Isso, vai, vai, agora a mão entrou. Ô, melô. Deu pra decorar? Deu pra decorar?